Hello, people! Vamos continuar. E eu vou ser bem sincero que eu nem lembro o que eu tava fazendo. Vamos pegar isso aqui? Ai, é que o troço tá pingando! Que nervoso! Juri, sua chida aruite, itaku wa nai wa? 別に痛いとか感じたことはないかな。逆に君たちは靴なんか履いて歩きづらくないの？その発想はなかったな。 Olha, isso aqui eu preciso do... pelo menos, eu acho que dá pra chegar ali daqui. Será que dá pra chegar ali? Vamos testar. Dá. Vamos ver se consigo chegar até lá. Não. Não dá. Droga! Gente, eu não lembro como se joga. Gente, muito tempo que eu não jogo. Não lembro nem como é que faz as coisas. Aperta pra errado! Volta! Pronto. Se liga nos enemies. Sai da porrada. Paramanda Kendro. Passamos todo mundo level. É assim que eu gosto. Essa planta é um problema, né? Eu tô com ele porque... Meu Deus! ミュージアム外だと草花が光ったりするのは珍しいんだね。でも下には毒の沼が広がってるから落ちないようにしないとね。精霊の力も借りて木の幹を伝えながら進みましょう。よし、手に入れたぞ。 Tem alguma coisa pra lá? Pra que lado? Oh, meu Deus. Com medo de cair nisso. Acho que você não tá esquerda. Parece que não. アナグマが喜びそうだな。よし、手に入れたぞ。よし、タッ。お、ビスラブ24。頼む。これ、いつ? Toma! Tá falecendo? Que bicho? Ai, eu esqueci de ligar. Aqui, ó. Biscoito mítico. Yoshi, tenho ele. Levanta!
Tô indo pro lado certo? Não faço ideia. Mas é o que tem pra hoje, né? Ah, então troço ali no meio. Vou conseguir pegar de jeito nenhum. Oh, meu Deus. Olha. Rapaz. Funciona também? Que loucura. Basicamente tudo aqui eu posso pular. Consigo? Não, por que eu fiz isso? Ah, é o... Não pra lá, não. É o... A luz. Eu não tenho luz ainda. O elemental da luz. Tô sem. Quando tiver o elemental da luz, eu volto pra cá. Mano, pior que, tipo assim... Quando eu conseguir todos os elementais, eu acho que eu vou passar pras coisas. Eu não vou ficar indo e voltando, não. Ui! Ui, ainda tem que pegar o... O que eu decidi fazer foi o seguinte. Quando eu liberar o voador, né? O... Aquele negócio voador. Qual é o nome? O Sacred Beast. Meu Deus do céu, não tô lembrando. Quando eu liberar ele, eu vou... Voltar nas... Ah, eu direi. Nossa, que legal. Ah, pior que eu tô vendo agora, os inimigos eles não estão apanhando por causa do fogo, não. Eles estão apanhando por causa do flash. O dano. Tadinho. Eu posso melhorar o Jiren. Né? E agora eu tenho 12 habilidades que eu posso usar. O que é isso aqui? Jiren tá com o quê? Aí ele tá com... Isso é o Wood, né? HP, inteligência, estamina pra ele, talvez. Spirit. Posso botar pra ele? Essa aqui mesmo. Bora. Moratte oko. Anaguma ga yorokobisou da na. É, pelo visto. Vou ter que vir pra cá. Sa. Iko. Kono mama michibite kure. Completamente perdido. Anaguma ga yorokobisou da na. Eu não vou ficar explorando demais, não. Porque tem coisa faltando. Vocês estão nadando? No Poison? Tô na cara de vocês, hein? Porra. Ai, que bonitinho, tá de bom. Ou melhor, esquece, ele tá muito feio. Ah,
Droga! Toma! Toma no combo! Essa é de otário. Vai me machucar não! Toma! Puta pra cá? Vamos salvar. Eu acho que agora tá vindo alguma coisa interessante pra fazer. Alguma coisa interessante. O que será? Não sabemos. Tá cheio de coisa da luz lá. Não tenho, quando eu não tenho elemental, não gosto de ficar correndo, olhando pra lá e pra cá, não. さあ、聖域の入り口までもうすぐだよ。オーリ、一体どこにいるんだ。 ヒナ。 Tá, vamos ver se eu tenho. Já estão com 75, será que não dá pra eu meter não? Alguma coisa? Você tá com Fire, né? Isso aqui... Ui, ótimo. Você tá com... Ikuyo. Ok. É a senhora tá com Earth. Tá bom, survival. E tu? Tu já foi, né? Então o que eu posso liberar pra você? Summon for Fortnite. Interessante. Eu posso botar isso pra você de habilidade? De habilidade. Ou de movies. Cold Water. Adoro. Arrow Rain. Summon Copper Knights. Botei o Summon tudo. O Summon tudo. Vai, vambora. Sai da porrada! Ai! Toma, Trap! Toma, Trap! Toma! Cara, manda aqui, Edo! Eu tô apanhando, dá pra você me dar em mim, não? Obrigado! Oi, meu bem, tudo bem? E aí, o Rio? Tá vindo quando? Ah, tá, o Rio tá vindo aqui. Eu tô achando que eu tô mais lento na hora de matar. Fiquei tanto tempo assim longe? Do jogo? Change form. Hã? Habilidade que? Como? Peraí, eu posso até botar no direito, calma aí. Meu Deus, dá pra mudar a forma do inimigo. Quero não. Vamos lá, vamos continuar a história. Pegar mais elemental, mais coisa. Eu sei que tem mais coisa pra fazer. Né? Então. Vamos perder muito tempo, não? Suitaio! Kokoga, mana no seiki no iriguchida. Sui ni kokomade. 身の引き締まる思いや。でもまたマナの木に行くわけにはいかんね。ヒナの痕跡を取り戻さんと。マナの木は少し先にある門を越えたところにあるよ。できれば部外者には近寄ってほしくないね。では
この辺りでオーリンを探しましょう。これが私たちの最後の仕事だな。そういえばこの近くに聖剣があるんだよね。見てみる？大きい岩に刺さってるからすぐにわかるよ。Uma coisa que eu percebi, e talvez seja maluquice da minha parte, eles falam japonês de uma forma diferente. Eu acho que a tradução tentou trazer isso colocando a forma que eles falam mais pomposa, né? Tipo, por exemplo, ah, os pastos verdureiros, não sei o que, sabe? Uma coisa mais opulent. Mas eles falam... Aquilo é um ovo? Ih, já... Tá vendo? Ah, ele ali! Isso é um ovo? O corno ali, ó, filha da puta. Ori, o caralho. Seiken ga te ni hairu. Ori wa sono tame ni koko e. Sou da.この聖剣があればどんな奇跡だって起こせる。聖剣の力ならきっとライザの石化も直せる。でもそれだけじゃダメなんだ。あいつが土の巫女である限りあいつは救えない。だから俺はこの剣で世界を変える。魂を捧げなくていい世界に。俺は大切な人を失わずに済む未来を手に入れたいんだ。Eu odeio quando ele faz sentido. Faz sentido. Matou a Hina, mas pegou a Elisa. Ela ia morrer de qualquer forma. Não mentiu, né? Ela tinha que se matar. Eu não sei se.今後犠牲になる巫女は現れない。もう巫女という存在は必要なくなる。お前たちもこの呪縛から解放されるんだ。ごめん。みんな、オーリンの言うことはきっと正しい。Mas ela continua morta, porra! 生きたかったと願う巫女にとってすごく魅力的な話だ。ダメ。それでも僕はヒナが巫女たちが犠牲になるためだけの存在だったとは思いたくない。この世界が巫女によってつながれてきたことには思いが託された意味があると信じたいんだ。こんな形でヒナを犠牲にした世界が正しい姿だってどうしても思えない。当たり前や。そんなん打ち勝て望んでないわ。そうだな。聖剣を抜きたければ別の方法を探してもらおう。ええ、私たちの歴代の巫女の思いをあなた一人が代弁するのは。たたからから、僕のお役目だって草人のみんなに託されたものなんだ。邪魔されちゃ困るな。Quem é você para falar de todo mundo? Todo mundo quer alguma coisa. Hein?Você não me representa. Eu não me representa.巫女が魂を捧げていなかった大昔の世界。人間、精霊、神獣、そして女神。ファディールではそれぞれが違う時空で暮らしていた。だがある時を境に5つの時空は1つになってしまった。そうしてできたのがクイディール。今俺たちが住んでいるこの世界だ。聖剣の力があればクイディールをファディールに戻せる。魂を捧げない世界に切り分けられるんだよ。
そして聖剣は目の前にある。聖剣を扱えるのは選ばれし者だけだという。それなら俺が選ばれし者になってやる。たとえ誰かを裏切ることになっても、俺にはこの剣が必要なんだ。Será que a gente vai enfiar porrada nele? Meu Deus, a Hina! Ori! Hina no consegue o torcerunda! Ah! Matou a mulher. Ah, meu pai. Hina! Eita, carai! Ah, não! Um homem gostoso! Meu Deus, gigante ele também, né? Kyoseki no koe no nushi. Larga! Yamero! Tá roubando a energia dela! Ai, filha da puta! Shikai no tsuchi ka. Tsuchi? Oi, omae! Sono ken wo oite ike! Ih, vai morrer! Nossa! Uma cotovelada. Hina no konseki o kaese! Hum. Fukkatsu go no katanarashi ni shita ka. Omae wa masaka Diloforos? Hou. Ware no koto o shiru ka, kusabito yo. Seizei koko de kuchi hateru ga yoi. O que foi o branquelo ridículo? Ah, não. Hina o kaeshite moraru. Win the battle. Como? Ai! Esquito body. Por que tem como andar? Ah, mano, odeio que essa noite fica assim. Fica sumindo. Ah! Pronto, toma. Pega fogo aí, pega fogo aí! Não, não é. Não tô tentando escapar, não. Tô tentando não morrer. Ah, eu tentei fugir. Ele tá pegando fogo? Ai, meu Deus! Ele tá usando tudo. Ele tem todos. Ah! Não, vai morrer não. Morre não! Por que você não... Spike! Vamos lá! Tá bom, MP, tá bom, MP! Tá bom, MP! Tá bom, MP! Não, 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 não! Não é pra mim matar, não, filha da puta! Caralho! Toma! Que delícia! Tá pegando fogo! Ih, tá. Que isso? Tá roubando. Aí. Ele tá roubando mana. Por mim, a gente mete o pé. Yeah.
Tinha que ser branquelo ridículo, né? Toma! Torrento, tasquete kureru no? Kore ijou kono ba o arasu koto wa nanpito mo yurusarenai. Boukansha no kimi ga te o kashite kureru nante ne. Sagaru ga ii, Nikolai o. Boku wa nigeru wake ni wa ikanai. Hina o. Hina o tori modasu nda. Naru, totemo kanau aite dewa nai. Ima wa hiku beki da. Ok. Eles não vão conseguir fazer o sacrifício? Porque tem esse babaca aí, esse branquelo ridículo. Ih, meu Deus. Chora não! Que foi isso? Do nada. Ele gritando. Do nada. Que porra foi essa? あんな男がなぜ聖域の近くに追ってきてはいないようですね。トレントが頑張ってくれたんじゃない。そのさ、トレントとかディロなんとかってなんなん。しょうがないね。僕がかいつまんで説明してあげよう。あ、シャサホピアンデリトンフォフィン。 Pronto. <笑>彼は女神の使いで聖域の入り口を守るもの。女神様以外には誰にとっても中立の立場だね。オッケー。女神様のことは守ろうとするだろうけど、巫女や守り人についてはそうでもないよ。オッケー。だから今回は仲裁に入ってもらえて運が良かった。それから あの巨石から復活した男、ディロフォロス。彼は大昔にマナの女神を倒そうとして封印されたのさ。ああ、そんな。まさか。あの様子じゃまだ女神様を倒そうとしているみたいだね。女神様を倒すなんてどうしてそんなことを。うん、さあね。そこまでは僕もわかんないな。 ディロフォロスは倒された時に力を分割されたんだ。それはこの世界の各地に封印されている。では、先ほど戦った時はまだ万全ではなかったと。そういうことになるかな。目的を果たすためにもディロフォロスはまず散らばった自分の力を。なんということでしょう。それにしても。 ジュリさんはいろいろとご存知なのですね。私は調べ物が好きなのですが、初めて聞く話ばかりです。あれ、言ってなかったっけ。クサビトは精霊のようなものだから寿命がとっても長いんだ。ええ、うん、チビ君50万年。クイディールとかファディールとか。 僕はこの世界がファディールと呼ばれた頃の生まれなんだ。だから僕の言うことはおとぎ話じゃなくて思い出話さ。じゃあジュリっておじいちゃんやん。おじいちゃん。これだけ話して気にするのがそこなの。僕なんてまだ17歳だよ。これからはジュリさんって呼んだ方がいい。<笑> 今更今更僕に向かって偉そうに物を言うみんなでいてよ。でもこのままだとまずいね。なんせディロフォロスの力が封印されている場所には神獣も一緒に封印されているはずだから。神獣ベネボドン。ディロフォロスなら自分の力を取り戻すのと一緒に神獣の封印を解いてもおかしくないよ。 やっぱりありえません。神獣とはかつて英雄ディロフォロスが聖剣で倒した存在のはず。あ、エロい、muito bom。 聖なる剣で神獣を倒した英雄た。
読み聞かせや演劇などで語り継がれているものですわ。劇になってるの？何も知らない人間はのんきでいい。いやー、otário! Adoram falar de coisa que não sabe. いうことは、語り継がれている内容は嘘なの？神獣をディロフォロスが倒したのは本当だけど。ん？どういうことや？パルミナとジュリの話を合わせると、一度は神獣を退けた英雄ディロフォロスが、自ら神獣を復活させ、女神を倒そうとしていることになるのか。僕が知るディロフォロスであれば、そうだね。再び神獣が現れたら、世界が荒れるだろうぞ。Então agora a gente tá chegando na segunda parte, né? Da história. こんなんじゃ、僕たちが巫女として魂を捧げてもね。しかもさ、ヒナの痕跡、今度はあいつに取られてもうたやん。それに、ディロフォロスの復活を知っているのは、今のところ僕たちだけだ。追うんだな、バル。うん。相手がたとえ大昔の英雄でも、ヒナの痕跡を取り返さなくちゃ。僕も行くよ。ここまで来たら乗りかかった船さん。それに、一人だけマナの木に向かったら、ミラルスのみんなに何か言われそうだしね。Vocês não vão conseguir fazer sacrifício nenhum desse jeito. Eu não vou conseguir fazer sacrifício nenhum desse jeito. それじゃあこれからどうするかだけど、聖域の入り口に戻っても、あの木のおじいちゃんにここ荒らすなって怒られそうやな。ディロフォロスが土ってつぶやいていたのは聞いたよ。ひょっとしてギッドに何かある？何かも何も、巫女が選ばれる町の近くには神獣が封印されているものさ。あそこにはライザネーやワッツさんがいる。ギットに急がなくちゃ。ライザネーとワッツさんが心配だ。ギットに急がなきゃ。でも行く前にいつでも戦えるように準備はしておこう。次は必ずヒナを取り戻すんだ。Meu Deus, a outra ali quase falecida. Jesus, tadinho. Eu posso usar rio?Então, eles descobriram, né? Eu sabia que não ia acontecer, não ia acabar rápido assim. Eles descobriram do. Do que vai rolar, né? O cara, ele. Eu quero saber. Não tem como usar rio, não? Em lugar nenhum, nada de cura?Tá. O balanço da. Essa parada de balanço de mana, eu já tava de olho e já, eu acho que eu já tinha falado que lembrava muito Sinfonia, né? Por quê? Olha, tem uma missão aqui. Tá bom. Será que vão deixar eu subir? Vou pegar essa missão? Tá. E assim, eu irei dar spoiler de sinfonia pra poder explicar. Tales of Symphonia é um jogo que também tem sacrifício. Você joga com o Lloyd, você tem uma amiga de infância, Loura.Ó, você é o Lloyd, que é ruivo, tem uma amiga de infância loira super boa, super gente boa pra frentex, chamada Colette, que é escolhida pra ser um sacrifício humano. Uau, lembra alguma coisa? Então, tipo assim, já nesse sentido, já estava já tipo, porra, pelo amor de Deus, cara. Muito igual. Aí tá, Depois disso,
Você acaba descobrindo que esse sacrifício da pessoa é para liberar energia para o mundo que você está. Você acaba descobrindo que... Ah, são pessoas que eu posso falar, tá. Você acaba descobrindo que existem dois mundos. Que é a Ala e Silverant. Silverant é onde você começa, que é o seu mundo. E aí, Tete, a Ala... Ah, que bonitinho, dá pra comprar roupa. Ah, agora sim, dá pra comprar coisa pra ele. Silverant é onde você está. E tem uns meio-elfos que estão... Que acabam usando da força pra poder te... Te não, né? Pra poder... Realmente é slave, né? Como é que é o nome? Não consigo lembrar agora. Slave. Pra, tipo... Anyway. Não, o que importa é o seguinte. Você descobre que tem uma... Uma árvore... No meio do mundo... Em que ela puxa energia de um mundo para o outro. Então, de Silverant para Tete Ala, e aí você tem o escolhido, The Chosen One. O escolhido, no caso, é a Colette, e ela deveria se sacrificar para poder puxar a energia de Tete Ala para Silverant. E aí, depois de alguns anos, teria um escolhido de Tete Ala para puxar a energia de Tete Ala, que no caso a gente acaba descobrindo ele, que a gente vai parar no outro mundo, no outro lado, Tete Ala, e a gente consegue encontrar o escolhido, que é o Zelos. Essa coisa de ter abundância de energia ou não, mais uma vez, lembrando Sinfonia, né? Spoiler do final de Sinfonia. O personagem principal, né? O Lloyd, ele também é uma pessoa bem diferente, porque ele acaba sendo... A gente acaba descobrindo que ele é meio anjo. Mais do que a Colette, por causa do pai dele, né? E aí ele tem mais energia pra lutar, pra pegar a espada do mundo com o Mythos. E aí ele acaba juntando os dois mundos. Ele junta Tete Ala e Silverant pra parar com essa palhaçada das pessoas se matarem. Lembrou alguma coisa? Esse jogo, o Visions of Mana, ele tá muito me lembrando o Sinfonia por causa disso. Pessoas se sacrificando pra poder puxar energia, puxar mana... E é o personagem principal que é parar com essa palhaçada de pessoas se matarem à toa. E agora eles acabaram de falar. Existia um mundo chamado Fariel, em que tinha 5 mundos separados. E aí algum filho da puta juntou os 5, chamado Kidiel. Juntando os 5 agora, não tem mana suficiente para os 5 que estão juntos. E por isso que tem que ficar sacrificando todo mundo. É Sinfonia de novo, tudo de novo. Sabe, tipo, sei lá. Chega uma hora que nada se cria, né? E parece que... O que é isso? Oh, Healing Light. Sabe, nada se cria, tudo se copia. A gente acaba descobrindo que todos os jogos, se você não joga jogos, né? Porque tem essa parada também. Tem pessoas que nunca jogaram um jogo na vida. Pô, eu acho que o Mythic tá mais bonitinho. Nunca jogaram jogos na vida, então nunca vão fazer comparação de nada com nada, né? Mas... Eu, por exemplo, eu já joguei muitos jogos. Na minha vida. E aí... Isso faz com que eu lembre. De muitas coisas. Um Healing Light aqui não vale a pena? Vou botar no lugar do... Um Slice. Cadê? Ih. Ah, acho que vale a pena sim botar aqui, não? Tá, anyway. E aí agora a gente vai ver como é que vai ficar essa situação. Eu imagino que eles vão fazer o caminho contrário de Sinfonia. Eles vão acabar tentando... Ou não, né?
Pode ser que eles acabem achando uma forma igual Berseria. Berseria, a Velvet e o irmão se sacrificam pra ficar igual Ouroboros. Um roubando a energia do outro pra poder manter o equilíbrio do mundo. Talvez. Há duas opções. Eles podem acabar... Nossa, tá alto. Do nada. Há duas opções. Eles podem acabar... Deixa eu mexer nisso. Tá alto pra caralho, do nada. Eles podem acabar... Acho que sim, tá bom. Eles podem acabar indo no sentido contrário de Sinfonia, que é, em vez de juntar os mundos, separá-los de novo. Ou eles podem fazer igual Berseria e encontrarem outra forma de energia pra parar com essa palhaçada do pessoal se matar. Eu acho interessante, porque talvez eu não esteja me lembrando, mas eu acho que isso aqui é... tem a ver com algum outro mana. Não sei se o Secret... Acho que o Legend não. O Legend não. Apesar de ter o Nikita aqui, né? O Nicolo. Tem o Nicolo e os Dead Bears. Será? Porra, pior que o Legend é o que eu menos lembro. Eu lembro mais do Trials e do Secret of Mana. A história. O Legend of Mana é o que eu menos lembro como é que funciona, o que, que acontece. Aí... vamos salvar. Aí pra mim fica um pouco difícil de lembrar, mas como tem o Nicolo e os Dead Bears nesse aqui, é possível que esse jogo se passe na mesma... timeline, digamos. Na mesma linha do tempo de Legend of Mana. Então, é possível ele... Mano, caralho, cadê a porra da... Eu tenho que fazer a missão, e a missão está aonde neste caralho? Calma aí. Mushgloom Stems. Milos Backwood... E tem que matar Mushglooms. Ah, tá, são inimigos que eu tô matando, não é? Deixa eu ver se eu consigo matar mais. São esses Glooms, né? Cadê eles? Não. Cadê tudo? Tá dando. Ah, não, tem botar armadura! Não! Me acordem! Eu tô tentando acordar ele, tá vendo que o meu personagem tá se mexendo? Só tô tentando me acordar ele. Olha, caralho! Tô apertando todos os botões. Acordou, acordou, acordou. Pô, agora que acordou. Pô, mano, acho que eu não vou conseguir musculão aqui não. Vou voltar. Isso é pra eu matar os meus segundos. Seus inimigos. Então, voltar pra lá. É, mas é isso, né? Vamos ver como é que vai ser a continuação da história. A gente vai, provavelmente, vai matar todos os inimigos. Os... Pô, bem que esses Benavodons podiam ser Summon, né? Isso é interessante. Eu gosto bastante quando tem um jogo que ele acaba colocando uns monstros gigantescos como Summon. Tipo, Undine. Undine é um... poderia ser um Summon, sabe? Uma coisa. Apesar de que esse jogo em si ele já tem um estilo de Summon. Esse aqui, né? Eu vim usar os poderes dele. É mesmo assim. Eu acho que é porque não é pra ficar usando isso, eu tô usando o trap. É, aí tá vendo? Ai, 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 dragão!
Toma! Foi pego! Eu não tenho mais uma mana. A mana nesse jogo eu consigo usando o negócio, né? Então... eu não preciso matar mais Mushugun. Meu Deus, cadê o Mushugun? Daiza! Ah, não tem mana. Toma! Eu queria que eles conseguissem ganhar mana metendo a porrada. Mano, pior que agora que eu tô olhando ali... pra cá? A side quest? A side quest tá mostrando pra lá. Ué. É aqui? Blue Woods. É pra cá mesmo, Blue Woods, Blue Backwood. Tá bom, né? Tá bom. De novo aqui, eu não tenho porra dos meus segundos. Tá uma delícia, hein? Tá uma delícia. Tô gostando. Tô gostando de mesmo. Mushugun! Toma! Eles levam dano de ele. Consegui fazer? Já foi tudo. Rapaz, eu queria saber. Já foi tudo, então vamos voltar assim, que é mais prático. O Branquelo lá, claro, que é seu forte. Eu não lembro se eu comentei aqui, mas quando mostrou pela primeira vez a história... eu não lembro, mas mostraram uma história desse cara, né? Que ele tinha uma pessoa que ele queria salvar também, igualzinho o rapaz aqui, o Val, né? Agora, por que será que toda vez que eles precisam fazer... os japoneses precisam fazer um personagem que quer... Sacrificar não. Ajudar a colega de infância que vai se sacrificar, eles botam um cara ruivo. Sei lá, mano. É muito comum, estranho isso. Temos um espadachim ruivo que vai salvar a amiga de infância dele, loura. Sei lá. Arigato, né? Talk to you later, later. Oh! Ai, que lindo! Nossa, muito bonito. Muito bonito. Ai, que feio. Eu vou comprar, mas vou trocar a roupa. Vou trocar. Vem pra caralho.
Persons. Ah, tu já tá com o negocinho, né? Ah, ela já tá, graças a Deus. Porra, feio pra caralho aqui. E, Miau, vambora. Dá uma salvada, precisamos voltar pra Guju. Guju-ju! Guju! Mas a gente faz isso no próximo vídeo, ok? Até a próxima. Tchau, tchau!